fazer ribs aqui com barbecue, ó. Tá tirando ribs e colocando aqui no alumínio com sal e pimenta. E vamos nós. Separou as costelinhas aqui nas formas, vai botar sal e pimenta. Agora a pimenta do reino. Aí vai colocar um papel filme, né, Rê? Vai no papel alumínio e filme. Botar no forno. Tá secado. Tem que ser dois. Não sei, vê aí. Tem que ser dois. Uhum. Agora vai pro forno em 300 graus e umas 2 horas mais ou menos. Aí depois tira e bota o barbecue, tira o alumínio de cima, deixa mais um pouco com o barbecue. Aí vocês vão ver. Tá bonito, ó. Já tirou a primeira. Não sei nem quantas horas foi, hein, Rê? Yara, sai daqui pra você não se queimar. Agora vai tirar a segunda, tirar o... Pra assar em cima. Eu acho que é bem uma metade aqui. É? Vai pro forno de novo. Pra assar mais. Vai tirar o... Tira por aí mesmo, Rê, sem levantar. Só vai tirar aí, ó. Fica mais fácil. Vai tirar, sim. Pode baixo já assou mais, né? É, porque tá embaixo. E agora acabamos de colocar o barbecue em cima da costela.